Vai falar, mas quer insistir na pergunta? 30 segundos. O senhor deputado Nuno Melo está a referir-se quando fala das regiões ultraperiféricas com regimes especiais à Madeira. Se, quer dizer que quer aceitar que esse tipo de raciocínio que evoca é o que justifica países como, por exemplo, Malta, Luxemburgo e outros na própria União Europeia para efetivamente continuarem a ser verdadeiros paraísos fiscais? Sr. Presidente, doutora Ana Gomes, eu não falei na Madeira. A senhora doutora vive obcecada com a Madeira. E o que lhe quero dizer é o seguinte.